If I should stay or be alone, won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make, and I can help you decide who you're loving now and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love, but I hate that I never really know if I should stay or be alone. Pode ir lá, Vini. Pode ir. Achou, hein? Essa é... Essa aqui, deixa eu levar essa aqui. É. Tem que ser outra vez, velho. E esse negócio aí? Esquete quem? Acho que é do coelho. Então pega uma que eu vou ganhar essa outra. Esse é do coelho. Eu duvido se eu tivesse certeza aqui, ó. Deixa eu, pera aí, deixa eu pegar o outro aqui. Você pra dormir? É, vai ser. Ah, não, não. Você leva a porta? Nada! Iu! Fala, bora! Bora, bora, bora! Como é que é? Vai dormir aí, é? Não, não vai. Eu durmo lá dentro. É, é, é. Até uma pra descansar, aí sim.
Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Matrix. Bom, galera, estamos com mais um vídeo novo aqui pra vocês. E desta vez, galera, vamos fazer uma viagem saindo de Ituiutaba com destino a São Paulo pela aviação Amarelinho. É isso aí, galera, pela aviação Amarelinho. Pela primeira vez, então, galera, eu vim aqui conhecer a cidade de Ituiutaba, saindo daqui às 19h30, hoje é domingo. E hoje a gente vai estar a bordo do Comil Invictus DD, né, que eu fui apresentar lá na garagem. Se caso você não viu esse vídeo da apresentação ainda, eu recomendo vocês, galera, dê uma passada no link que eu vou deixar aparecendo aqui na tela pra vocês. E a gente, galera, vai estar em companhia do nosso amigo John. O John está aqui junto com nós. Fala, galera, beleza? E aí, boa noite. Tá animado? Porra, bastante, né? Tá animadinho pra essa depois viagem. Depois de muito tempo, né? Agora vendo a viagem, né? Tempo. E rolando é pra caramba. Você tá doido, da hora, hein, galera? E olha só, nessa visita aqui de Ituiutaba, olha o que eu ganhei de presente. Ganhei aqui uma camisa aqui do nosso amigo John, agradeço ele aqui de coração. A máscara também, sempre presente com nós aqui. E é isso aí, galera. Aqui está a rodoviária de Ituiutaba. O John que vai apresentar para nós aqui um pouquinho melhor também essa rodoviária aqui, né, John? Galera, nós estamos aqui em Ituiutaba, em Minas Gerais, entre a divisa entre Brasília e Goiânia, beleza? Estamos aqui na rodoviária de Ituiutaba. Quem administra aqui é a Tijucano, né? Agradecer primeiramente a Michele, que é administradora aqui da rodoviária, por dar essa liberdade de fazer a gravação, né? E apresentar um pouco do nosso guichê, um pouco de tudo aqui, como que funciona aqui em Ituiutaba, com a aviação Amarelinho, beleza? Bora lá que eu vou apresentar o guichê pra vocês. É isso aí, já tem um ônibus aqui também parado aqui, não sei se tá fazendo embarque ou desembarque também, isso aí, né? Galera, a aviação Platina é parceira da aviação Amarelinha. Então toda vez quando você vem cá para Ituiutaba, exatamente você pode vir aquela rodoviária no guichê da Platina, que é a nossa parceira diretamente para venda de passagem, beleza? É isso aí. As informações também que eu vi aparecem sempre na tela também. É, o informativo aqui da rodoviária, da aviação Amarelinho. Agora são 6 horas e 29 minutos, galera. A gente vai sair daqui 7h30 da noite. Ali apareceu algumas viações também e os horários também previsto, aparece tudo nessa tela aí, beleza? Tem informações também através dos microfones também, eles falam também do horário, né? Meia hora antes a gente começa a fazer o embarque, é anunciado nos microfones tudo certinho, para o passageiro ficar atento na hora que a gente chega. Então vamos lá conhecer o guichê? Faz aqui a rodoviária aqui. Tá um pouco parado devido à pandemia, né? E fala um pouquinho dessa pandemia aqui, John. Tá afetando muito o setor, né? A Ituiutaba, ela é muito... Ela é exatamente movida pelo comércio, né? Infelizmente, devido à pandemia, tá muito parada a cidade. E a gente espera que melhore, né? Porque pra gente que trabalha com transporte, a gente depende do passageiro, né? E os passageiros aqui precisam trabalhar. E infelizmente, a cidade ainda vive ainda um momento muito difícil e complicado, mas fé em Deus que já vai superar isso aí. Fé em Deus. Aqui fica aqui o estacionamento para quando a pessoa vem aqui, né? Isso aí. É, tem um estacionamento aqui da própria rodoviária. Para quem é aqui de Ituiutaba, o estacionamento fica aqui em cima aqui da rodoviária, para cima, de frente pro guichê. Você chega tanto do lado direito, você pode descer tranquilamente, estacionar seu carro. E sai pelo lado esquerdo. Isso. E também uma novidade para quem tá vindo pela Ituiutaba. E pela primeira vez, inclusive eu fiquei hospedado num hotel, parceiro também, aqui de frente, né? Gerlei do Garden Hotel, nosso parceiro da aviação Amarelinho. Eu também vim aqui agradecer também pela parceria, onde que o nosso parceiro Matrix ficou hospedado, né, não, Matrix? É isso aí, excelente, recomendo a todos vocês. A menos o quê? 5 minutos, no máximo 5 minutos, é de frente. A gente já tá exatamente no hotel, então quando você vir para Ituiutaba, você pode procurar o Gerlei, o dono do Hotel Garden. E logo de frente está logo lá o banner da divulgação da aviação Amarelinho. Nós temos um painel de LED do tamanho, onde é divulgado a aviação Amarelinho aqui na cidade. Isso. Top demais, cara. É sensacional. John, para quem está chegando aqui agora, você vai apresentar para nós o guichê aqui da Amarelinho. Se caso a pessoa não tiver pelo guichê, pode estar comprando virtualmente também. Sim. Através do site da Amarelinho e pelo site da Clickbus também. Você que vai comprar passagem pela aviação Amarelinho nas nossas linhas, você tem compra pelo site da aviação Amarelinho, www.viacãoamarelinho.com.br ou pelo Clickbus, clickbus.com.br. Para você, é comodidade, é prático, é rápido, é seguro. Você embarca com a passagem igual a gente vai fazer. Matrix também tá assim, você embarca pelo celular, que é super simples e prático, sem nenhum tipo de fila, e é pela sua comodidade. É isso aí, galera. Inclusive a minha passagem já está aqui, tá? Através do QR Code, o motorista faz a identificação. Então vamos lá? Aqui, galera, estamos aqui com o guichê da Amarelinho. Quando vocês chegam aqui na rodoviária, tá? Já está escrito aqui São Paulo, Campinas, Jundiaí, Ribeirão Preto, Barretos e tal. Mas a pessoa pode retirar a passagem através do guichê ao lado, né?
da aviação platina, é isso? É isso aí. A gente aqui em Ituiutaba, como eu venho e repito novamente, a nossa parceira aqui em Ituiutaba, a aviação platina, onde que faz os municípios aqui em torno de Ituiutaba, Uberaba, Uberlândia. Então, quando você vem para Ituiutaba aqui, diretamente aqui na rodoviária, você pode comprar no guichê da Platina, que é a nossa parceira oficial dentro da rodoviária. Então, você quer embarcar aqui, não quer comprar pelo celular? Pode vir aqui no guichê da Platina. A aviação amarelinho está aqui do lado. O John vai brincar, galera. Vai brincar um pouquinho, John? Pô, vou brincar um pouquinho, pô. Eu quero brincar esse brinquedo aqui, pô. Você é doido? Agora da criançada tá na hora da gente brincar. Brincar do pique-esconde, pique-cola e de pique. Tá, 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 tá. Essa brincadeira também tem pique-bandeira amarelinha pra quem gosta de pular. É aquela brincadeira de beijar. O que eu quero... Eu tô querendo esse aqui, ó. Tá na parede. Eu tô querendo. Vai, tenta, tenta, tenta. Não, tenta a sorte, assim. Vai. Tem que tentar, né? Se não tentar, não vai. Você é sacanagem. Trocou? Hã? Qual a probabilidade de eu não pegar? Não vou pegar. Quero. Ele tá devolvendo meu time. Tá devolvendo. Não. Porra, quer não. Ele não quer que você joga, não. Eu não quero que eu jogue, não, velho. Tô tentando abrir ele. Quer não? Aê, garoto! Porra. Aê, mas, garoto! Eu não vou pegar isso aqui. Vou pegar essa porra. Não tem um tempo, não? Tem. 10 segundos. Não, esse braço aí, não sei não. O negócio ainda assim. Sim. Que isso? Ei, o golpe tá aí, tá? Que isso? Vixe, Maria, tá chegando. Obrigado por avisar, cara. Caraca, aí o Joe brincando ali, ó. Brincando vai perder meu negócio, pô. Eita, garoto, o bichão tá chegando, galera. Já tá encostando aí, via São Amarelinho. É, entrando aqui na rodoviária de Ituiutaba nesse exato momento. Galera, tá muito escuro aqui, eu peço até desculpa pra vocês aí. Mas tá muito escuro, mas vamos tentar pegar pra vocês aí, fechou? E já vem no estilo. Chega mais próximo aqui. Olha o tamanho disso aí. Você tá doido, migão? Galera, dá a impressão que é 15 metros, tá? Mas esse aqui não é 15 não, é 14. Também o 15, se eu não me engano, é de 8 patas, né? O de 15 metros.
chão é bonito, hein, galera? Você tá doido. Olha quem tá aí, Aureliano, salve, salve Aureliano, boa noite. Boa noite. Você que vai ser o motorista conduzindo nós até São Paulo? Eu vou sair daqui até Barreto. Aê, falar contigo aí. Estamos com o Júlio aqui também. E aí, Júlio? Opa, beleza? Boa noite, beleza? Aí sim, você que é o segundo motorista? Sim, é nóis. Hoje quem vai conduzir agora, no momento agora início, Aureliano. É o Aureliano e depois você assume. Positivo. Ah, isso aí, nós vai sair previsto para 7h30. Isso aí, para São Paulo, 19h30. 19h30, isso aí. Pra ver o uniforme bacana, hein? Show gostou, de bola, hein? Gostou? Oxi, ó, da hora, vi, vai. Utilizar aqui os negócios. Beleza, vai lá. Mas eu olha aí, ó, o grandão saiu. Salve, salve, Aureliano. Beleza? Aí é o motorista vai conduzir com nós aí. São dois motoristas então nessa viagem. Dois motoristas. Dois motoristas em 4 horas. Em 4 horas faz a. 4 horas reveza. Reveza. A previsão para nós chegar lá mais ou menos em torno de. 7h30. 7h30 a gente sai. E o horário de nós sair daqui 7h30 da noite. É isso aí. Valeu. Deixa eu mostrar aqui pra galera aqui. O carro já veio praticamente, já tudo prontinho. Aqui, galera. Eu já tinha apresentado aqui até pra vocês, né, lá na garagem da aviação amarelinho, como vocês podem ver. Aqui embaixo é leito, tá? Pra quem adquiriu o leito aí. Tem aqui uma geladeira também. Tá, eu vim com eles, galera. Nossa, show de bola. Água geladinha. Uma geladeira aqui, beleza? Aqui é no leito, então é bem confortável aqui. Tá, então você deita bem legal aqui as poltronas, né, Aureliano? Tô falando que aqui é leito e lá em cima é semi-leito, né? Lá em cima é semi-leito. Mas é basicamente a... A regulagem da altura aqui da inclinação é praticamente a mesma coisa. A mesma coisa. Mesma coisa, né? Mas aqui embaixo, no leito aqui, reclina bem mais. Bem mais, né? Reclina bem mais do que em cima. Aí tem também o encosto do braço aqui, é bem mais espaçoso também, né? É. Então, para quem for duas pessoas aqui, não atrapalha. É do cadeirante. Essa aqui. Aqui, quando a gente vai comover o cadeirante, a gente abre essa porta aí, aí leva a poltrona para fora e... Embarca o cadeirante e retorna de novo. E retorna de novo. É. Sem precisar ficar pegando no colo nem nada. Isso aí não existe mais aqui no setor. É bem eficiente. É isso aí. Show de bola. Deixa eu apresentar aqui em cima aqui. Aqui a gente também tem o banheiro que fica aqui no piso de baixo, né? É, aqui é o banheiro. Aqui é o banheiro. Aqui é o banheiro então, galera, sanitário. Isso aí para dois compartimentos, em cima e embaixo, né? Em cima e embaixo, né? É. Deixa eu pegar aqui em cima aqui. Eu vou na visão panorâmica, muitas coisas não vai pegar pra vocês, galera, por causa aqui da escuridão. Mas a gente tenta pegar boa parte aí. Essa daqui, a aviação amarelinha também tem um diferencial, né? Aqui tem uma gavetazinha pra gente guardar qualquer coisa aqui, entendeu? Certo. Entendeu? E isso aqui você, como é que funciona? Olha. Isso aqui antes de dar o passageiro, tem aqui um folheto aqui com todas as informações, é Wi-Fi, entendeu? Como é que eu opero o Wi-Fi tudo direitinho. Certo. Aí o passageiro já... Recebe aqui um... Informado já. Já fica informado, aqui tem um travesseiro. Tem uma manta. Uma manta. Okay. Por causa do frio, o ar-condicionado vai nos trincos. A pessoa que sentir frio, coloca a manta. Já se encobre. Já se encobre. Então isso aqui é entregue pro passageiro. Lembrando, galera, que isso aqui tem que devolver ao final da viagem. Exatamente. Não pode esquecer, tá, galera? Porque se você não devolve isso aqui, quem paga é o motorista. É. Então lembre-se de devolver, tá? Isso daqui. Aqui tem mais uma geladeira. Mais uma geladeira aqui. Certo. Entendeu? Tem essas quatro TV, né? Quatro TV. Aqui em cima você se recorda quantos lugares é aqui em cima? Aqui é 44. 44 aqui em cima. 44 e 12 embaixo. 12 leito, certo. Tem mais outro frigobar aí? Tem mais um frigobarzinho aqui também. Muito confortável. Muito confortável, né? Geladeira aqui com mais água aqui, galera. Então quem tá aqui pro fundo aqui tá de boa, que tem uma geladeira aqui. Tem uma geladeira lá na frente, tem outra lá embaixo, lá pra quem tá no leito. Muito bacana.
Muito, muito confortável, cara. E já vem tudo organizadinho. Tem sacolinha também, pra não tá jogando no chão, tá, galera? Vamos ter uma conscientização. Tem um local de colocar a copa ali, a ver se eu tomar água. Isso. Os carregadores ficam um aqui em cima, o carregador de celular. Deixa eu mostrar aqui. O carregador de celular fica aqui em cima. E fica outra aqui, entre uma patrulha e outra aí, ó. Isso, do USB, né? Aí, do USB embaixo, tá vendo? E tem um USB aqui. Tem um USB. Ali o porta-copos. Todas poltronas. Todas poltronas, né? É. Então, pra quem não tiver, não tiver aquele celular que não é pra entrada USB, tem uma opção de conectar o carregador. Tem a opção de cima, Certo. Quando a pessoa chega aqui também, essa luz daqui, ela... Ah, é só triscar nessa luz aqui, né? É. Agora aqui na poltrona, ela... tem que só acender aqui, é só vir aqui, ó. Isso, eu acho que tá desligado lá embaixo. Acho que tá desligado. Mas aqui, galera, é só triscar. É só triscar aqui, ó. Só triscar um aqui acende. E já era. Agora essa daqui é que tem isso, é. Na hora de pegar água, isso é... Fazer assim. Passar a mão que ela é... Na escuridão pra poder identificar, pra poder pegar água aqui, né? É. Bacana. As telas de TV, você já viu que são quatro telas de TV? Quatro TV. Aqui a gente viu também que é difícil falar com vocês, no caso. Não tem como, não tem opção. Mas como é que o passageiro... Vou explicar agora. Explica pra nós como é que a gente faz pra poder falar contigo lá embaixo. É, você chega aqui, ó. Quando chegar lá, já pega isso aqui, ó. Tem que falar com a gente com esse fone aqui. Entendeu? Certo, se caso precisar de alguma coisa, se acontecer alguma coisa, comunica com a gente lá embaixo. Comunique. Ok? Uhum. Se caso não funcionar, que às vezes também dá uma falhazinha, enfim, quando dá um... A pessoa vai ali e bate na porta. Dá um toque na porta, vocês atendem? A gente vê também. E porque sem contar que são dois motoristas, né? Então sempre vai ter uma disposição. Com certeza. Vai ter o momento do descanso também, né? Mas com paciência, dá um toquinho na porta, né? Só dá um toquinho na porta, o motorista também já vê lá. Já vê também. Já, é isso aí. Já parou onde, já. Então é isso aí, galera. O Aureliano, então, ele vai ser o motorista, vai já começar a conduzir nós durante 4 horas, mais ou menos. Aí depois. Depois o Júlio pega, depois entra o Júlio e assim. Depois torna e traga pra chegar em São Paulo. E depois vai se revezando assim. É isso aí. É uma segurança a mais também, né? Dois motoristas, né? Enquanto tem um descansando, o outro tá. E sem contar que dormiu bastante também, né? Com certeza. Dormiu muito. Esse aqui. Outra coisa que eu esqueci de avisar, tem uma coisa ali, aqui na entrada aqui, ó. Na entrada também tem um álcool gel aqui. O álcool em gel, isso. Aí esqueci até de mostrar. Na entrada aqui tem um álcool gel aqui, o passageiro precisar. O álcool em gel. Ô, Aureliano, você tava comentando comigo também. A gente tava até falando a respeito da segurança quando o passageiro vai para descer também, né? O que a gente sempre fala quando a gente faz a apresentação, gente, que toma muito cuidado com essa escada, porque essa escada, às vezes, o passageiro. Você sabe, o passageiro corta, ele corta bem assim. Aí a gente sempre pede para eles pegar no corrimão, descer bem seguro aqui, porque o carro está em movimento, a gente não está lá, não está vendo. Às vezes precisa dar um freio, uma coisa, isso. De repente aí o passageiro tem que estar seguro, porque se ficar solto, perigoso cair aqui embaixo. E principalmente pessoas de mais idade, né? Idade, que é muito perigoso. Na apresentação a gente fala, pessoal. Mas aqui, galera, tem apoio para segurar aqui. Isso aqui serve para segurar mesmo. Tem mais um apoio aqui. Tem outro apoio aqui em cima. Exatamente. Tá? Então tem mais um apoio aqui. Então tem que tomar bastante cuidado muito com isso cuidado. Aqui. Porque quando tá em movimento, isso aqui é um perigo, tá, galera? É um perigo, então tem que tomar muito cuidado aí. Agora vamos dar um embarque aqui, né? Quando é pessoas até de mais idade, quando o ônibus está mais vazio, vocês até dão uma... Quando a pessoa quer ir em cima, vocês até indicam... No caso, quando está vazio embaixo, a gente pede mais... A gente pega o idoso e coloca... Com a pessoa com mais idade mesmo para... Facilitar. Para ir no banheiro, a gente faz isso. Bacana. Então, o segundo motorista está fazendo ali a checada das bagagens, né? Despachando ali a bagagem, certinho. É isso aí. Esse aqui é o medidor de temperatura. A gente mede a temperatura do passageiro. Antes de estar embarcando, né? É. É isso aí, galera. Esse é o medidor de temperatura. Medidorzinho aqui. Thank you.
Ô Júlio, essa preferência aqui você dá quando a pessoa vai para poder desembarcar mais cedo ou não? Isso aqui é pro final da viagem. É por causa do peso e o tamanho. E o pessoal que vai embarcar para frente, a gente já fica mais fácil a retirada. Ah, como entendi. Eles vão descer em São Paulo, fica mais fácil pra gente lá. Fica mais fácil, né? Pelo tamanho, né? Hoje o Barão fez um exercício, né? É, não? Aí, passou tudo. Passou. Ei, pede pra mim só mais um. Uma manta, por favor. Mais uma manta? Não, eles todos vão ligar. Daqui a pouco você vai ligar tudo. Eu peguei isso aqui, faltou só mais uma aqui. Ou não? Só mais uma? Aqui. Ah, não sabia que tava aí. Vou pegar isso aqui de novo, dá mais uma aí. É só uma manta só que eu preciso. Só uma manta? Um kit lanche. Já deu o lanche a tudo? Hã? Já deu o lanche a tudo? Vou finalizar agora. Pra quem quer a manta? Hã? Pra quem quer a manta? O rapaz lá. Pessoal, boa noite a todos. Boa noite. Boa noite. Meu nome é Júlio César, meu amigo de dupla Aureliano. A gente querendo seguir com vocês até São Paulo, certo? Nesse percurso vai ter uma parada lá no estado de São Paulo, lá em a cidade de Pirassununga, certo? Esse veículo está disponível com saída de emergência, onde estão localizados esses pontos vermelhos, ok? É, água tem lá no fundo do carro e tem também aqui, beleza? Esse kit lanche é de vocês, sendo que a manta e travesseiro, no final da viagem, peço aos senhores que me devolvam, ok? E o mais, tenha todos uma boa viagem. Obrigado. Pirassununga antes de Ribeirão Preto é depois. Carregador de celular, tem USB e tem aqui nessa parte de cima aqui, ó. Beleza? Sim. Eu vou para Ribeirão Preto, vai ser antes ou depois de Pirassununga? Ah, no caso vem depois. O quê? Pirassununga vem depois, né? Ah, então eu paro em Ribeirão Preto antes. Sim, a gente vai dar uma parada. Ribeirão Preto. A horário é 23h50. Mas aí vocês avisam para mim descer? Sim, com certeza. Tá, porque eu posso passar. Pode ficar dormindo cegado que a gente vai chamar o senhor lá, beleza? Tá bom. Que hora? Pessoal, meia-noite? 23h50. Ah, 23h50, obrigado. O mais, tenha toda uma boa viagem, ok? Pessoal, o mais, obrigado pela preferência aí da aviação Amarelinho. Okay? E muito obrigado, uma boa viagem a vocês todos aí, hein? E vamos com Deus. Obrigado a todos nós. O lanche é tão gostoso. Cadê o Barão? Pessoal, o banheiro é aqui, tá? Abriu aqui. Visagem do banheiro aqui embaixo. Sete passados. Pessoal, desculpa aí, o banheiro é na parte de baixo, tá? Desceu a escada primeira direita, certo? Talvez fica procurando o banheiro aqui, mas o banheiro tá lá embaixo. Beleza? Um abraço a todos. Tchau. Séries infantis, beleza, comportamento, humor, aí tem filme, tem esporte, tem tudo aqui, galera, conectado diretamente no Wi-Fi do ônibus, aqui você escolhe o filme que você quer assistir, tem vários e vários filmes aqui, galera, é só dar um clique, apertar em assistir, por favor, utilize o fone de ouvido, aí a gente vai conectar o nosso brinquedinho, né, conectar aqui pra vocês. O fone de ouvido eu deixei lá embaixo, deixei dentro da... conectar aqui. Onde eu vi, eu deixei dentro da minha mochila lá embaixo.
conecta o fone de ouvido e o filme ele já vai estar iniciando. É só assistir aí e aproveitar a sua viagem, beleza? Na visão panorâmica, você tá doido. Lembrando que tem televisão, só que a televisão não é ligada à noite. É só durante o dia, mas isso aí é só quando pede, essas coisas todas. Mas é isso aí, só curtir a viagem agora. Não precisa amarrar. Depois eu pego no final, eu pego. Pode deixar. Não precisa desamarrar. Aqui, ó. E lembrando também, tá, galera, que a gente tem aqui, ó, recebeu um kit lanche durante a viagem aí, beleza? E nesse kit lanche tem aqui um suquinho, tem algumas bolachinhas e também tem aqui uma miniatura da Amarelinho, beleza? Você pode destacar essa miniatura e você pode estar montando o seu ônibus aí, fechou? Obrigado por viajar conosco e também o cinto de segurança, né? De uso obrigatório. Que é de uso obrigatório, tá, galera? Como vocês podem ver aí, ó. Ó, cinto Marão, de segurança, hein? Marão colocou aqui o cinto. Cinto de segurança é uso obrigatório, hein? Ficou meio que ao contrário aqui, deixa eu arrumar aqui pra ele aqui que ele não viu, tá? Aí, eu não vi. Ó, cinto de segurança. Fala, galera, bom dia, bom dia. Vai te lascar com essa câmera. Ai, onde a gente está? Fala com isso. Estamos aqui no Pirassununga. Pirassununga. É, Grau do Coral. Rapaz, e o que que você não tava dirigindo? Hã? Já trocou o motorista? Trocou o motorista. Aí sim. Não, trocou o motorista. Galera, agora... Agora são exatamente 3 horas da manhã. Agora é a primeira parada que nós estamos fazendo. Já fizemos outra parada, só que foi pra troca de motorista e... desembarcar passageiro, né? Isso aí. É isso aí, galera. Ribeirão Preto. Estamos em Ribeirão? Não, a gente tinha parado a última vez em Ribeirão Preto. Ah, entendi. E agora nós estamos em Pirassununga. Pirassununga. Grau do Coral. Aí sim, é o segundo aqui, ó. Tá tacando limpar, hein? Você tá da hora. A estrada agora ficou boa a estrada, né? Tá frio. Tá frio, galera. Nossa, frio demais. Você tá doido. Vai. Tem mais outra aqui da Real Expresso. Que parada. Rapaz, galera, tá frio demais, mano. Você tá doido. 3 horas da manhã. Pintura bonita, né, galera? Real Expresso. Tem uma pintura bem legal, cara. Gosto pra caramba. Estamos com Real Expresso, Amarelinho, Cometa e Rod Rotas. Aqui estacionado, só os Brutão aí parado.